Logan RS começa o ano de 2017 trazendo muita novidade para vocês. Hoje vamos apresentar o sistema Full Mais na GSX S1000, onde a gente no decorrer do vídeo vai apresentar também 3 tipos de ponteira diferentes para essa máquina. Vem comigo, vamos acelerar forte aí para conferir o ronco de cada uma delas. Vamos lá? Bom galera, acabamos de conferir o ronco da ponteira HP4. Essa é uma ponteira fabricada 100% em titânio. Como vocês estão conferindo, um processo de soldagem aí super especial. Essa ponteira ela pesa 928 gramas. Possui um ronco bem incorporado e mais grave. Vamos partir para as próximas ponteiras e vamos acelerar forte aí. Galera, acabamos de conferir o ronco da ponteira GP Titânio Especial. É uma ponteira também fabricada 100% em titânio, com um processo de soldagem também super especial. Essa ponteira possui um ronco bem mais agressivo, comparado com as outras que a gente já apresentou no vídeo e ainda vai apresentar, ok? Vamos lá acelerar mais. Esse foi o modelo GP Gold Titânio. Bom galera, estamos encerrando mais um vídeo aqui na Logan RS Evolution e vocês acabaram de conferir o ronco diferenciado do nosso sistema Full Mais. Para quem não conhece o sistema Full Mais, ele é um projeto exclusivo da Logan RS Evolution. E como vocês conferiram no vídeo também, vamos ter disponível para a GSX S1000 3 ponteiras em titânio. São ponteiras super bem projetadas, com um ronco impressionante que vocês também conferiram no vídeo. Esse modelo já vai estar disponível. Quem quiser adquirir a sua, entre em contato.
No final deste vídeo vamos ter as formas de contato, temos redes sociais também para vocês seguirem nosso trabalho. Gostaria de fazer um agradecimento ao proprietário da moto, o senhor Robson Cortez. Grande abraço, agradeço por escolher nossa marca, esclarecendo algumas dúvidas de alguns clientes que entraram em contato. A Logo RS é uma marca exclusiva na fabricação de escapamentos esportivos personalizados. O que significa isso? Significa que a gente trabalha com um projeto de acordo com o que você precisa para a sua moto, com o que você deseja ter na sua moto. E a Logo RS desenvolve o projeto, apresenta para você, se você aprovar a gente executa a mão de obra e você tem um escapamento exclusivo e único seu, certo? Outra coisa, a Logo RS é uma marca que possui identidade própria. O que é que significa? Significa que não copiamos modelos de outras marcas. Você que está em busca de exclusividade para a sua moto, vem para a Logo RS Evolution. E não esquecendo de agradecer a galera que está se inscrevendo no nosso canal. Fica aqui o nosso muito obrigado. No final do vídeo terá a forma de contato. Quem tiver alguma dúvida, será um prazer esclarecer qualquer dúvida de vocês, certo? Fiquem com Deus e até a próxima.